Daqui saem as vacinas para atender 80% da demanda mundial em febre amarela, 100% da demanda nacional em sarampo, cólera e meningite tipos A e C. O primeiro isolamento do vírus da AIDS no Brasil e a fabricação de kits para diagnóstico de AIDS são ações tão importantes quanto os cuidados primários de saúde, a orientação e atendimento direto à população. E foi assim desde o início. O Rio de Janeiro, capital e principal porto do país, enfrentava os efeitos devastadores da febre amarela, da varíola e da tuberculose. Para enfrentar o perigo da peste bubônica em 1900, a administração municipal criou o Instituto Soroterápico para produzir soros e vacinas até então importados da Europa. Mas só pesquisar ou mesmo fabricar remédios não era a solução. Coube a Oswaldo Cruz implantar a noção de saúde pública como atividade integrada. O antigo Instituto Soroterápico se transformou na moderna Fundação Oswaldo Cruz, com 11 unidades técnico-científicas. A antiga ideia se renova e se expande entre os quase 1.000 alunos formados anualmente na Escola Nacional de Saúde Pública. Cada funcionário da Fiocruz enxerga a saúde com o mesmo olhar de Oswaldo Cruz e são parte de uma política de saúde que pretende contribuir para a melhoria das condições de vida do nosso povo.